out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up. Spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E no vídeo de hoje, gravei pra vocês aí eu dando uma organizada, uma manutenção na casa. Como vocês sabem, né, eu não faço mais faxina toda semana, porque antigamente, né, antes, eu fazia faxina toda semana, né, eu tirava uma sexta-feira pra dar aquela boa geral, aquela boa faxinada. Mas agora, com o bebê pequeno, né, com o Danielzinho, eu não consigo fazer mais isso. Então, pra cansar menos, né, e eu dar conta de tudo e manter a casa organizada, eu tô fazendo isso, dou uma boa faxina a cada 15 dias e o restante eu só vou mantendo. E, gente, depois que eu comecei a fazer isso, eu não fiquei mais sobrecarregada, sabe? Porque a minha casa, ela é uma casa que não suja muito, né? Então, eu vou mantendo e assim eu consigo dar conta do Danielzinho, de trabalhar e de cuidar da casa. Espero que vocês gostem aí de acompanhar mais um vídeo. E eu também mostrei pra vocês aí umas comprinhas que eu fiz pro Danielzinho na Renner, na Shein. Aproveitei bastante umas promoções que tava tendo lá no aplicativo da Renner. E fiz a festa por lá, comprei umas pecinhas pro Danielzinho, né, que tava precisando. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo. Mas antes de ir pro vídeo, eu peço você se inscrever no canal se você não for inscrito. Deixar seu like, me ajuda bastante na divulgação no canal, e comentar também. Então, bora pro vídeo! Meninas, acabei de finalizar o meu quarto aqui. Hoje eu estou dando uma geral na casa, né? É aquela manutenção que eu sempre gosto de dar, porque a faxina é pesada, eu dou a cada 15 dias, né? Então, hoje eu tô dando aquela geral pra manter tudo organizadinho do jeito que eu gosto. Aí, hoje, ó, eu troquei a roupa de cama. Tá tudo limpinho, cheirosinho, tirei poeira dos móveis aqui também, troquei a roupa de cama do Danielzinho também, ó, o bercinho dele. E tá assim, gente, ó, tudo limpinho, cheirosinho. Eu mantive o tapete porque tá limpinho também, tô sempre aspirando, né, então tá limpinho. Passei um paninho no chão também, ó, tá super brilhoso, do jeito que eu gosto, limpinho, cheirosinho. E é isso, gente, ó, quartinho organizado. E lá fora, gente, tá caindo uma chuvinha maravilhosa. Vou até abrir aqui a janela pra vocês verem. Ó, tá caindo uma chuvinha maravilhosa. Tá um tempinho frio aqui hoje, ó. É só começar a chover que começa a ficar tudo cheio de lodo, né, gente? Olha isso. Tá desde ontem chovendo bastante. Ó, o tempinho tá assim. E eu amo limpar a casa com chuvinha, que aí vai mantendo tudo limpinho, né, gente? Sem poeira. E olha que beleza de chuvinha. Então é isso, agora eu vou dar continuação aqui, né, na limpeza de casa. E é isso, gente, ó. Que paz. Gente, eu comprei esse porta-travesseiro, né, fronha, lá na Shein. E eu gostei demais da qualidade. Eu comprei um kit, né, que veio com duas unidades. E eu amei demais, gente. Pensa na qualidade maravilhosa. Eu nem passei, lavei, mas nem passei. Só borrifei um produtinho e passei a mão. Olha isso, gente, que gracinha. Ele amou, porque eu já falei pra vocês, né, que ele ama caminhão, trator, ônibus, tudo que é de transporte, assim, ele ama. Então, aí eu comprei pra ele esse daqui e ele ficou apaixonado. Esse aqui já é a segunda que eu tô usando, eu comprei duas, né, uma já acabei de tirar e coloquei outra limpinha aqui pra ele. E eu amei, gente, qualidade muito, muito boa, ó, maravilhosa. Gente, eu até troquei aqui essa foto, né, desse quadrinho aqui. E olha que saudade, gente, do Danielzinho quando era desse tamanhozinho aqui. Meu Deus, aqui ele tinha 3 meses. E olha o tanto que ele era gordinho, gente. Meu Deus, viu? Que saudade, gente. Passa muito rápido mesmo. Por isso que a gente tem que aproveitar cada momento, cada instante, né, porque, gente,
Nossa senhora, parece que foi ontem que eu estava montando o quartinho dele, comprando o enxoval, né? E agora, ó, já vai fazer 2 anos, gente. Meu Deus, eu nem acredito. Meninas, agora eu vou organizar esse quartinho aqui que passou o Danielzinho Furacão. Gente do céu, esse quarto aqui, eu arrumo ele várias vezes, porque assim, Danielzinho tá sempre aqui, brincando, bagunçando, né? Então eu sempre gosto de manter ele limpinho. Porém, já faz uns 2 dias que eu não organizo, sabe? Eu só vou levando e aí quando eu vejo tá assim, ó, esse caos aqui, essa bagunça. Então, bora organizar. É, como vocês viram aí, né? Já limpei o meu quarto. Agora eu tô aqui nesse quarto dando uma geral. Aqui em cima tá essa baguncinha aqui, ó. Como vocês podem ver, tem até algumas fotinhas aqui que eu renovei a fotinha lá do quadrinho, né? Troquei. E aí eu coloquei uma dessa daqui. E tá essa bagunça, gente. Então bora organizar. Vou gravar pra vocês aqui. Eu dando uma geralzinha. E é isso. Então bora. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down. Until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you, you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. Don't need someone to save me, no. And don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Gonna leave me, then just do it. Ooh.
be honest for a second. Yeah, you'll be in over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow. Meninas, vou mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz lá no site da Renner, tá? É pro Danielzinho. Vou começar mostrando pra vocês essa camisetinha aqui que eu comprei pra ele. Olha que coisinha mais bonitinha. E ela foi bem baratinha, eu paguei R$29,90 nela, tá? A qualidade dela é muito boa. Ó, que fofurinha. Gente, eu comprei na Renner essas blusinhas aqui, porque vocês sabem que eu tô acostumada a comprar na Shein, né? Só que na Shein tem umas peças que são muito quentes. Eu não sou boa em falar os nomes do tecido, tá? Mas creio eu que esse aqui é algodão, que é um tecido mais fresquinho. E na Shein tem uns tecidos que é muito quente, sabe? Principalmente blusinha assim, ó, eu tava olhando lá, aí tem uns tecidos que é muito quente, que é poliéster, sabe? É um tecido muito quente mesmo. E aí, eu preferi comprar na Renner, que é essa daqui de algodão, né? Que ela é mais fresquinha. É, eu paguei nessa daqui, se não me engano, foi R$29,90. Foi bem baratinha mesmo. Aí, eu também comprei esse pijama aqui pra ele, ó, da Patrulha Canina. Que nem parece um pijama, gente. A qualidade dele é tão boa que nem parece um pijama. Ó, a blusinha é essa daqui. Olha que gracinha. E esse daqui, gente, é o shortinho. Eu achei uma fofurinha. Danielzinho ficou apaixonado, porque ele gosta bastante, né, da Patrulha Canina. Inclusive, o aniversário dele de um aninho, né, foi da Patrulha Canina. E olha que fofura, gente. Esse conjuntinho aqui da Patrulha Canina. E foi bem baratinho também, se não me engano, nesse conjuntinho aqui, né, de pijama. Eu paguei R$35 e alguma coisa. Então, valeu super a pena também. Peguei mais uma blusinha pra ele, ó. Essa daqui, que também é um tecido bem fresquinho. Eu sei, né, que a gente tá entrando no inverno, mas, gente, até no calor dá pra usar depois essas daqui de manguinha assim, né? Porque as da Shein, por mais que seja regatinha, não dá nem pra usar no calor, gente. É muito, é um tecido muito quente, sabe? E o Danielzinho no calor, ele pipoca tudo. Então, aquele tecido, eu senti que piorou a alergia que ele tem do calor, né? E já esse aqui, que é um tecido de algodão, ele não dá alergia. Então, eu comprei essa daqui também, eu achei muito bonitinha. E aí, eu vi essa daqui também lá no site. Essa daqui foi um pouquinho mais cara, se não me engano, foi R$49,90. Mas eu não resisti, gente. Na hora que eu vi lá do ursinho, eu achei uma gracinha e não resisti. Mas olha que fofura também que ela é. Muito linda. Essa daqui, ela é o tamanho 4 e as outras é o tamanho 3. Porque vocês sabem, né, que o Danielzinho é um bebê grande. Ele tem 1 ano e 6 meses e tá pesando 15 quilos. Então, eu já comprei um tamanho maior pra, se Deus quiser, né, o ano que vem ele usar também, gente. Porque, olha, ficar comprando roupa todo mês haja dinheiro, gente. Ainda mais que vocês sabem, né, que tá tudo muito caro. Agora, eu vou mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz na Shein. Gente, pensa num tecido quente. Olha isso aqui, gente. Olha isso. O Danielzinho já tem um desse daqui, né? Inclusive, eu até coloquei nele hoje, porque hoje tá frio aqui mesmo. Então, aí, ó, eu comprei esse aqui pra ele também. E esse aqui, pra vocês terem noção, é o tamanho 7. E na hora que eu vou comprar na Shein, eu sempre gosto de olhar os comentários, ver a medida. E lá tinha muitas pessoas falando que esse conjunto aqui era forma muito pequena. Como o Danielzinho já é grande, geralmente eu compro na Shein pra ele tamanho 4, tamanho 5 de roupa de frio, né?
Só que aí, como eu vi as pessoas falando, ah, é um tamanho pequeno, é um tamanho pequeno, eu preferi pegar o tamanho 7, né? E usar um pouco grande esse ano e o ano que vem usar novamente. Só que assim, eu também não achei que ele é uma forma grande, tá? É realmente uma forma pequena. Creio eu que se eu tivesse pegado o tamanho 5, o Danielzinho ia usar somente esse ano. Olha, gente, para vocês terem noção. Tá vendo? Praticamente, ó, o mesmo tamanho. Então, eu peguei o tamanho 7 para ele, justamente para usar o ano que vem. Ó, não é exagero, tá vendo? Essa daqui é o tamanho 4 da Renner. E tá o mesmo tamanho, ó, desse conjunto, que é tamanho 7 lá na Shein. Já a calça eu achei ela um pouquinho grande, ó. Tem assim também, tá vendo? A barrinha dela é assim, mas nada que a gente dobra um pouquinho, né? E serve, ó. E olha, gente, como é quentinho. Nossa, eu achei uma lindeza, viu? Outro conjuntinho também que eu comprei. Deixa eu mostrar aqui mais de pertinho para vocês verem essa estampa, gente. Olha isso. Que cor viva. Olha isso, gente. O Danielzinho amou, amou. Porque vocês sabem, né, que ele ama trator, caminhão, ó, escavadeira. Ele amou bitorneira. Aí eu comprei também lá na Shein. Esse aqui, ó, é um tamanho 5, para vocês terem noção. A blusinha já serve nele. Ó, vou colocar aqui. E aí veio com essa calça, ó, a mesma estampa da blusa. E eu amei também, gente. Qualidade muito, muito boa. O elástico também, bem reforçado, tá? Comprei para ele também mais uma touca. Ó, essa daqui tampa até a orelha, tá vendo? Ó, ele é desse formatinho aqui, que tampa a orelha, ó. Gracinha. Uma fofurinha também. Qualidade maravilhosa. Eu paguei R$ 35 lá na Shein. Por dentro ela é assim, tá vendo? Bem quentinha, ó. Bem quentinha mesmo. Maravilhosa. Essa daqui é a terceira touca que eu compro pra ele. Outra coisa que eu comprei pra ele também foi essa blusinha aqui. E eu peguei ela numa oferta. Gente, olha a qualidade dessa blusa. Olha isso. Os detalhes dela. Que coisa mais linda. Essa blusa aqui, eu paguei R$ 29. Ela tava, se não me engano, 70. E eu paguei 29 numa promoção que tem. A promoção da Shein começa meia-noite, tá? Pra quem tem interesse aí em comprar. Ela começa meia-noite e fica lá nas ofertas. Se não me engano, é oferta relâmpago que tá escrito. E aí, eu sempre entro lá na Shein, no rumo da meia-noite, 1 hora da manhã, quando eu quero comprar alguma coisa, né? E aí, eu dou uma olhada nas ofertas, porque tem muita oferta, gente. Eu já comprei várias coisas pro Danielzinho, várias roupas, né? Pro Danielzinho lá na oferta. Roupa assim, que era R$ 100, né? Conjunto que era 100. E eu paguei 40, 50. Então as ofertas, gente, são muito, muito boas mesmo. Olha que maravilha, gente. De blusinha. Vou até pegar o celular aqui pra mostrar com mais detalhes. Olha isso, gente. Isso não é a coisinha mais linda. Ele é um vermelho mais fechado. E lindonas, eu fui lá olhar no aplicativo da Shein para ver o valor exato que eu paguei. E não foi 29 que eu paguei, foi 39. Mas ela era R$ 70, gente. Então, assim, ganhei um bom desconto, né? E meninas, vou continuar mostrando para vocês aqui agora as comprinhas. Só que essa daqui que eu vou mostrar para vocês agora é capa de almofada, né? Que eu comprei lá na Shein também. E, gente, olha a qualidade dessa capa de almofada, bem diferente, né, do que a gente tá acostumada a ver aqui no Brasil, né, uma estampa bem diferente mesmo. Gente, ele é um tecido bem grosso, sabe, bem encorpado, ó, maravilhosa. Aí eu comprei duas assim, ó, pra fazer o parzinho. Deixa eu abrir aqui. Ó. E tem de várias cores, viu, gente? Tem de várias cores lá. Mas eu peguei essa daqui na cor meio nude, né? Esse beijinho aqui. Porque vocês sabem, né? Eu tô amando usar essas cores aqui em casa. Que aí a gente enjoa menos, né? E a outra foi essa daqui estampada.
Ó. E eu acho que vai dar super certo, né, gente? De usar aqui, ó. Eu acho que vai combinar esse joguinho que eu fiz. Ó, tem um rosinha também, tá vendo? Um rosinha mais suave, ó. Umas borboletinhas. Qualidade maravilhosa também. E essa é a primeira vez que eu compro capa de almofada lá na Shein. Mas, gente, a Shein, né, sempre surpreendendo. E eu amei demais, vou comprar mais, com certeza. Gente, deixa eu mostrar pra vocês também esses garfinhos aqui que eu comprei lá na Shein. Foi bem baratinho, foi quatro e pouquinho cada joguinho, tá? Esse aqui é um joguinho e esse aqui é outro joguinho. Eu já até comentei com vocês aqui, né, que incentiva bastante a criança a comer, porque vai crescendo, vai ficando mais seletivo, né? Vai recusando, principalmente fruta, né? O Danielzinho tava rejeitando bastante. E aí, eu corto várias frutinhas e espeto esses garfinhos aqui. Gente, vocês não têm noção do tanto que fica interativo, sabe? A criança ama, o Danielzinho ama. Toda vez que eu corto as frutinhas, coloco esses garfinhos aqui, o Danielzinho ama. Então, aí eu comprei esses dois kitzinhos, né? Ele já tem mais um kitzinho lá. Eu já até mostrei pra vocês aí nos vídeos anteriores. E aí eu comprei novamente. Gente, é tão baratinho pra incentivar a criança a comer, não custa nada, né? Gente, ó, eu abri aqui pra vocês verem, tá vendo? É um tamanho grande também, ele é ótimo, ó. Pra espetar, né? As frutinhas, legumes também dá super certo. Meninas, já finalizei o quarto do Danielzinho. Esqueci de mostrar pra vocês. Aí eu voltei aqui agora pra mostrar. Mas, ó, ficou assim, bem limpinho, organizado. E vocês viram aí, né, que hoje foi mais uma manutenção mesmo. Limpei aqui, ó, o tapetinho dele, que ele tá sempre brincando aqui. E o quarto do Danielzinho eu limpo com dois produtos. Álcool 70 e Lustra Móveis, que eu passo aqui no móveis, ó, deixa super brilhoso, tá vendo? E é isso, gente, ó, quartinho finalizado, tudo limpinho. E os brinquedinhos dele também eu limpo com álcool 70. E ficou assim, gente, ó, super limpinho. O bercinho dele também ficou limpinho, tava com várias roupinhas aqui, né? Muitas roupinhas que tinha aqui eram novas, né? Então, eu coloquei pra lavar, ó. Tem que mostrar pra vocês? Olha isso, gente. Tudo roupa que eu tava guardando pra mostrar pra vocês. E agora eu vou lavar, ó. Já vou aproveitar e lavar todas essas roupas aqui, porque tá chovendo, gente. Mas eu acho que vou deixar pra lavar amanhã cedo, não vou lavar agora, não. E, gente, eu aproveitei também pra dar uma geral aqui na gaveta, porque tava precisando. Já tinha uns tempinhos já que eu não tava limpando essa gaveta. Eu sempre gosto de uma vez por mês limpar ela por dentro. Eu acho que já tinha uns 3 meses que eu não limpava, então tava bem suja. E aí, ó, eu limpei todos os organizadores, vocês viram aí, né? Repus aqui as fraldas. E essa gaveta aqui, gente, já tá com problema. Infelizmente, vocês sabem, né, que eu sou muito cuidadosa. Quem mexe nessa gaveta aqui é só eu e o Dani. Mas, infelizmente, ela deu problema. E eu preciso chamar alguém aqui pra arrumar pra mim, gente. Porque essa cômoda, eu paguei muito cara pra, assim, pra já tá dando problema, sabe? Então, não tem nem 2 anos que eu tenho ela. E ela já tá dando problema, viu? Então, eu preciso chamar alguém aqui urgente pra poder arrumá-la pra mim. E ó, aqui eu deixei ele ensumedecido, que eu tô sempre usando. Ali tá os creminhos dele. Aqui ficou protetor solar, óleo Johnson, repelente. Aqui eu deixei perfume, alguma chupeta, pomada de assadura. Aqui ficou as coisinhas que eu uso no cabelo dele, né? Esse creme aqui de pentear, tem um pente. Eu tô gostando bastante de usar esse pentinho aqui, ó, da Rica, nele. Tá dando super certo, porque o cabelo do Danielzinho é bem grosso, sabe? Escovinha aqui não tá dando mais certo. E aqui deixei remedinho, Renosol, termômetro. Essas seringas aqui, né, que eu uso pra lavagem nasal. E é isso, gente, ó. E fralda. Fraldinha deixo aqui. Aí, gente, ó, eu até aproveitei e coloquei esse quadrinho aqui. Achei que deixou o quartinho mais bonitinho ainda. Olha que fofura. Que gracinha, gente. Ai, meu Deus. Uma lindezinha, né? Achei que combinou bastante esse quadrinho aqui. E é isso, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês como que está a sala. Eu não gravei limpando porque meu celular descarregou. E como o Danielzinho tava na minha sogra, aí eu quis aproveitar pra poder limpar logo, sabe? Porque
Senão depois vai enrolando e aí ele chega e tá aquela bagunça ainda, né? Deixa eu mostrar a sala pra vocês como que tá, ó. Já limpei também, não gravei, tá? Porque, como eu falei pra vocês, meu celular descarregou. E também pra agilizar logo, né? E terminar aqui a sala. Porque o Danielzinho já tá aqui em casa. E aí, pelo menos, ele pode sentar aqui no chão, assistir a TV, né? Coloquei esse tapete aqui hoje. O chão também tá super brilhoso. Ó, tudo limpinho. O Danielzinho já tá ali. Que isso, filho? Ele tá achando engraçado o tapete. Porque, como tava dobrado, aí ficou umas ondinhas ali. E ele fica pisando. Vem aqui, filho. Vai lá falar oi pra mãe. Vem aqui. Fala oi pras meninas. Fala oi. Dá oi, filho. Fala Dá oi. oi, Não, meninas. lá. Fala oi. Dá oi. Oi. Fala Dá oi. oi, filho. Dá oi pra mamãe. Oi, mamãe. Fala oi pras meninas. Fala oi, gente. Tudo bem com vocês? O que que você quer? Ele quer que eu ligue a televisão. O Dani tá ali, ó. Aí o Dani agora vai olhar o Danielzinho pra mim limpar a cozinha. A cozinha eu vou gravar pra vocês, eu dando uma geral. Só a sala mesmo, que eu preferi não gravar por conta do Danielzinho. Que aí ele fica aqui com o Daniel. E aí eu consigo gravar a cozinha sossegada pra vocês. Deixei até o tapete aqui, ó, que eu vou usar na cozinha. E é isso, gente, ó. Tá assim, limpinha a sala. E olha a realidade da minha cozinha, gente. Olha essa bagunça. Olha isso aqui. Olha esse armário. Meu Deus do céu. Tá uma bagunça. Olha o chão. Eu vim trazendo a sujeira, né, da sala pra cá. Então tá assim, gente, essa bagunça. Preciso limpar o fogão também. Nossa Senhora, minha cozinha é difícil ficar assim. Mas também quando fica, meu Deus do céu, olha que bagunça. Então bora deixar tudo limpinho, organizado, né? Porque o restante da casa já tá tudo limpinho. Só falta mesmo a cozinha. I'm not afraid to die.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Lindonas, eu vim mostrar o resultado final pra vocês da cozinha. Ontem eu terminei muito tarde, aí eu preferi deixar pra gravar o resultado final hoje pra vocês. Mas ó, loucinha lavada, já estamos na parte da tarde, agora é 2 horas da tarde aqui. E ó, tá chovendo, tá nublado, tá frio. Então já lavei a loucinha do almoço, já sequei também. Já limpei o fogão novamente, ó, deixei tudo arrumadinho, tudo limpinho. Ontem eu não gravei essa parte aqui pra vocês, ó, eu trocando os paninhos. Gente, eu tenho vários paninhos desse daqui, tá? Então, esse que tá aqui são os limpinhos, tá? Porque é igual o que tava, né? Muda alguma coisinha ou outra. Mas, ó, tudo limpinho, do jeito que eu gosto. Tudo de bom, né, gente? Uma casinha limpinha, organizada, em ordem. O tapete daquele jeito ali, ó. Porque eu aspirei todos os dias, né? Eu aspiro a casa. Então, eu aspirei ele, ó. Então, tá a marca do aspirador ali ainda. Mas, ó, chão limpinho. E tá assim, gente, ó. Chuviscando. Deixa eu mostrar do lado de cá. Agora parou de chuviscar. Eu tava olhando aqui na pocinha de água, ó. Mas parou de chuviscar agora, viu, gente? Pode ver que o chão tá bem molhado, ó. Tudo de bom, né? Uma casinha limpinha, com esse tempo frio. Mas é isso, gente, ó. Vou finalizar o vídeo por aqui. E eu falei pra vocês que eu ia mostrar o fogão cooktop nesse vídeo, né? Porém, eu preciso da ajuda do Dani pra eu poder pegar o fogão. Porque o fogão tá na caixa e ele é bem pesado. E como é vidro, eu tenho medo de pegar a caixa e acabar escorregando e quebrar.
E como o Dani só vai chegar do serviço 6 horas, e eu já quero editar esse vídeo pra vocês, porque hoje é quinta-feira, gente. Esse vídeo vai bem em tempo real aí pra vocês. Então, não vou esperar ele chegar do serviço, sabe? Porque eu quero postar esse vídeo hoje ainda. Então, agora eu já vou começar a editar esse vídeo aqui. E aí, no próximo vídeo, eu prometo pra vocês que eu vou mostrar o fogão cooktop, tá? Que no próximo vídeo eu vou fazer um pavê também. O Dani tá com vontade de comer um pavê. Já tem mais de... acho que uns 2 anos que a gente não come pavê, viu, gente? Nossa, acho que uns 2 anos por aí. Então, eu vou fazer um pavêzinho pra nós mais tarde. E aí, eu gravo o cooktop pra vocês também. Lindonas! Vim finalizar o vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus.